Sei lá, já tá chegando meu esposo, né? Eu Hoje a vi, gente. tava aí, tava aí. Eu não enxergo de longe, mas ele já deve ter visto a gente, né? Com certeza. Eu tô vendo. Tá vendo ele vindo lá? Tô vendo. Tá o Shelby e a Laila. Aí, criança, dá bom dia pro pessoal. Oi, pessoal. Bom dia. Nós estamos na fazenda aqui. É. Boca do pai. Você veio buscar teu pai também? Sim. É? Aí coloco pra ver direito, meu pai. Não. Ah, eu sim. Vai lá, gente. Pai! Já chegou meu papai! Esposo, né? Papai. Vamos meu. Aqui. Vou fugir. Alvoroço dos cachorros, não deu pra me filmar. Que eles pulam na gente. Tá senta aqui, Clarice. Eles vão pular em você. Pai! Fica aqui. Na minha roupa, filha da mãe. Não é pra limpar em mim. Lembro. Sei lá. Oi lá, Clarice. Pai. Oi, papai. Olha quem tá chegando, gente. Nem deu tempo de eu conversar muita coisa. Cheguei que ele já chegou. Então, estamos aí. Viemos buscar o Gilson. Opa, de que é do Gilson. Nossa, você é muito pontual, hein? Quero mostrar das oito. Eu cheguei, era. Agora, a hora que eu vi você apontando lá era 9h35. Eu quero mostrar. Oi. Das oi, pai. Oi, tia. Olha aqui, eu tô assim. Dá beijo, pai. Dá beijo. Tô com saudade. Ah. Eu fui com você. Tá feito. Opa, quer montar das oito. Agora não dá pra montar nas oito. Por quê? Oi, vida. Oi, amor, tudo bem? Deixa eu dar um oi pra mãe. Eu achei que você ia vir 9 horas. Então, eu falei pra que daí 9h20. Eu ia atrasar. Daí eu falei assim: posso no chinês. Era 8 e pouquinho. 8h40. Eu vou trazer porque eu passei lá no Miguel e no Tota um pouquinho lá. 9h40, né? Trazei 10 minutos. É. Não, no áudio tá 9h20. Adivinha o que é esse tipo? É que? Adivinha? É queijo. Hã? É queijo, ela falou. É queijo? Mas, o que é isso? O que é isso, Clarice? Eu não sei. Adivinha. Adivinha. O que você queria tanto? Que é leite. Leite? É. Então. Ui. Nossa, é os burros se coiciando? Clarice, o que tem ali? Tem leite. Leite. É leite, mesmo. Olha pra trás, vem com o pai. Olha o tanto de leite. Meu Deus, meu amor. Sério, tudo isso? Uma carga de leite. Eu não tava aguentando mais aguentar esse leite. Ah. Eu não tava aguentando mais esperar o leite, filha. O cavalo. Chorou a garrafa de leite, que eu vim correndo. Nossa, que dó. Nossa. Também essas garrafas é muito fina, né? Muito, muito pesada a carta. Né? Poxa vida, tirar logo. A Shelby comendo. Ah, não acredito. Puxa vida. Que triste, Bárbara. Tanto trabalho com Não, mas deve ter estourado agora, que começou a pingar agora. Você viu, Clarice? Quem que vai hoje comer leitinho? Eu e queijo. Eu também. Você viu que teu pai fez queijo? Papai, você trouxe queijo ou não? Papai trouxe queijo, sim. Quer ajuda, vida? Não, tirar logo aqui. Nossa, olha o tanto, gente. Ainda. Esperar um pouquinho aqui. Caramba. Ai, meu queixo. Que com saudade. Que é? Estourou o leite, gente, ó. Abriu, na verdade, duas garrafas abriu. Uma derramou... Cuidado. Um litro e meio e a outra derramou um meio litro. Então perdeu 2 litros de leite no... Olha o cheirinho de leite. Fresquinho. Mas aqui, ó. Tem mais aqui ainda, ó. E daí essa daí não tomou. Tem mais aqui ainda. Esse daí não tá. Clarice não para de falar que o meu pai dela é o melhor de todos, né, Clarice? É sim. Esse aqui não estourou, eu acho. Eu acho que não. Esse aqui. Deixa eu ver.
Eu esqueci de reapertar as garrafas, na verdade. É. Daí, como ele congela, que trabalha um pouco a garrafa, né? É, uhum. Uau. A frouxa, tem mais. Essa ajuda, pai. Quatro aqui, ó. Quatro garrafas e mais uma de térmica. Quando ele tá cheio, ó. Essa térmica aqui e essa outra térmica aqui cheia de leite. Eu vou descarregar os animais, gente. Desenciar aqui e soltar na fazenda que a gente tá, ó, indo pra cidade hoje. Não sei se minha esposa falou. Ah, não deu tempo, gente. É. Mas é isso aí, estamos indo pra cidade hoje. Hoje, lá em Colombo. Então, saímos do sítio cedinho. Lá pra vó. Lá pra vó, é Elza. Sítio cedinho. E já estamos aqui. Daqui a pouco vamos pra... É, ainda tem que terminar algumas coisinhas lá em casa, lá ajeitar a Clarice, né, Clarice? Tem que se arrumar? Sim, que tipo isso? Olha aqui pra mim. Temos que arrumar as criançadas. Lá eu deixei ele se arrumando, na verdade. Ele já tava pronto, a água tava terminando de se arrumar. E bora pra Curitiba, gente. O pessoal aí já sabe o porquê, né? O pessoal aí já sabe o porquê que a gente tá indo, né? Que vamos levar um leitinho pra minha sogra, gente. Ai, gente, a hora que chegar lá na casa lá, eu gravo mais uns trechinhos pra vocês. E a hora que chegar lá na sogra também, né, amor? Fazer um trechinho bem rapidinho aqui, gente, só do amor chegando e desenciando os animais. Daí já chegar lá na minha sogra lá, a gente termina o vídeo mostrando lá pra vocês quando a gente chegar lá. Clarice, fala até mais, pessoal, fala assim. O que tá escrito no burro? Não sei, Clarice. Shelby. Então é isso aí, gente. Bom, gente, já estamos tudo pronto, né? Mas tivemos que voltar aqui na fazenda, gente do céu. Olha lá, ó. Meu esposo lá. Oh, eu. Ai, gente, tive que desligar o rádio que tava o rádio ligado. Senta, filha. Gente, esquecimos a bolsa do meu esposo na fazenda. Já era pra nós estar indo, né, amor? Já. Já era pra nós estar longe e a gente ainda teve que voltar aqui na fazenda pegar a bolsa que ele esqueceu. E na bolsa tinha um queijo que ele fez pra gente. Dá oi, galerinha. Oi. Todo mundo tá sem cinto, gente, mas já vamos colocar o cinto na estrada. Aí é que a gente pegar ali a BR, não, a estradão ali, já vamos colocar o cinto. Tô passando aí pra avisar vocês, tá bom? E logo, logo vamos seguir viagem de verdade. Né, gente? Que correria, meu Deus do céu, o Gil tomou banho, tá tudo suado. Tá suado, suado, suado. Não, eu também, né? Mas ele tá mais, porque é uma correria, coitado. Ele tá ali entrando essa aguinha aqui, ó. Não dá pra me mostrar. Dá sim, dá pra mostrar. Mostra sim. Aí, ó. Então. Olha lá. Olha que da hora a aguinha aí, ó. Pronto. Pronto. Então, gente, estamos indo para Curitiba. Estamos indo, não, estamos indo, né? Para Curitiba, né? Estamos indo mesmo. Estamos indo? Vocês querem que eu fale estamos indo ou estamos indo? Tem que falar, ninguém fala, não é? Gente, eu falo tudo errado mesmo, fazer o quê, né? Estamos, gente, estamos indo para Curitiba. E... olha, parece que eu tenho sorte, gente. A gente vai gravar uns trechinhos aí da nossa viagem para vocês lá no... chegando na minha sogra, né, gente? E espero que vocês assistam esse vídeo, gente. Primeiro vídeo da família Cordeiro aí que eu vou estar postando pra vocês de viagem, né? Família saindo aí de viagem. Não é uma ocasião é uma de lazer. Forçada, né? Mas é uma viagem. Não é de lazer, indo, né, amor? Estamos indo lá pra o interrogatório lá na delegacia, lá com o intimado lá, né, pessoal? Então temos que ir. Não tem jeito, não. É, não forçado mesmo. Polícia intimou, tem que ir. É. Bora lá. Então a gente vai. Meu esposo vai estar vendo o que aconteceu, né, gente? Pra, né? Na verdade, eu já tenho uma suspeita do que é, gente. Só que eu não posso falar, né? Porque, como nem o delegado, nem o oficial informou sobre o que a respeito do que era, né? Então eu também não posso falar aqui do que é. Mas eu tenho a suspeita do que é já. Já sei mais ou menos o que é. Então a gente vai lá. Isso, não temos nada a temer, bora lá. É, depois que ele for lá, né, amor? Você vai estar explicando isso certinho pro pessoal, lá no nosso né? canal, lá Gilson Cordeiro, a gente vai estar explicando.
explicando certinho lá. Pra depois da... deixar o pessoal mais tranquilo, né? Tem muita agora gente. Agora acho que é bom colocar o cinto aqui, que nós estamos no estradão agora, que é mais rápido. Pera aí, gente. O estradão tá bom aqui. Então, gente, já estamos aí todos de cinto, né? Pronto, agora daqui a pouco nós pegamos a BR, pegamos o asfalto, daí dá pra pisar. Daí dá pra ir mais rapidinho um pouco. Aqui não dá pra andar muito, que é estrada de chão. É isso aí. A gente achou que até que ia sair mais cedo, né, gente? Mas realmente é uma correria pra gente. Três filhos, gente, não é fácil. E uma mulher doida. Eu cheguei, pessoal, ó, eu cheguei e me arrumei em 10 minutos. E aí fiquei umas 2 horas esperando ela. Gente, não tinha água. Ainda bem que a Agatha lavou o restinho de louça lá que tinha. Mas eu nem sei por que a gente se atrasou tanto, né? Arrumar o cabelo. Não, né? Nem o meu cabelo. Coloca umas 3, muda 3 vezes a roupa, muda 4 vezes, vê qual roupa que vai. Ai, eu não sei, acho que é o estresse, o nervoso. Eu não gosto de sair de casa assim apressado. Na verdade, eu nem gosto de sair de casa, né? Verdade. Eu fico muito ansiosa, nervosa, é uma preocupação, um estresse, falar bem a verdade de vocês, pra sair de casa. Mas depois que sai também é uma benção, né, Jesus? Verdade, até sair, nossa, misericórdia, dá vontade de abandonar. Não dá, gente. Eu tento assim levar bem pouquinha coisa, né? Nas bolsas, mas são 3 crianças, né? Só que eles falam assim, ah, você leva muita coisa. Chega lá, gente, sabe o que eles ficam perguntando pra mim? Você trouxe tal coisa? Você trouxe isso? Você trouxe aquilo? Não, eu só uso uma. Mentira! Tá atrasado e o carro ainda dá uma bateria. Se pegar, tem que desligar lá. Bateria nossa aí não dá mais sinal, gente. Ele acabou de abastecer aqui, foi ligar o carro e não ligou mais. Graças a Deus o rapaz aqui vai... Tudo acontece, tudo na... Um dia de viagem, um dia que a gente tá apurado. Tudo, é, porque estamos com pressa, tudo, né? Acontece tudo, porque a gente tá apurada, perto, apurada. Mãe, chega o meu almoço, mãe, vamos mostrar assim. Chega pra janta. Vamos mostrar assim, vamos mostrar assim. Vamos chegar no café da manhã. Mas isso aí dá tudo certo, gente. Vamos esperar em Deus que o carro ligue, né? Temos esse compromisso aí importante, né, gente? Que do Gilson lá, né? Depor. Se quiser, é, como é que fala o negócio? É. É. E daí a gente também tá nervoso um pouco, né? A gente acaba tudo acontecendo, né? Nessas horas que a gente fica nervoso, ansioso, não sabe o que que vai acontecer. Mas crê em Deus que não vai ser nada, né, gente? Tomara a Deus que dê certo aqui. Baqueou a bateria, gente. Não sei o que aconteceu.
Mas engraçado, né? Que a gente foi, deve que não tá carregando, né? Porque a gente... Eu fui buscar o Jesus na fazenda, voltei. Aí ele voltou de novo na fazenda, só parou aqui. Complicado, mas vamos esperar aí, gente. Quietinho aí. Tudo pra ajudar, né, amor? Nossa, isso. Acabou a bateria do carro. Os burrinhos lá não acontece isso, não acaba a bateria. Eu bati a primeira vez, girou e não pegou. Terceira vez baqueou a bateria. Não sei o que aconteceu, que abasteceu o carro, daí não pegou mais. O único posto da cidade. Sabe Deus. Esperar aí. Não dá certo, né? Ai, graças a Deus. Graças a Deus mesmo, olha, gente. A bateria. Deu certo, ainda bem que tinha o senhor ali que tinha os cabos, gente. Ele ajudou a gente aí, graças a Deus. Onde? Aqui. Tá fechado, hein? Todo mundo fechadinho, com cinto? Simbora, gente. Obrigadão! Deus abençoe! Isso aí, gente. Pegou aqui a bateria, baqueou. Provavelmente vou ter que pular com uma bateria, né? Porque essa já deu o que tinha de dar. É 4 anos já a bateria. Eu abasteci, aí bati, girou e não pegou. Eu bati na segunda, terceira, na quarta vez, acabou a carga. Então provavelmente essa bateria já não vai suprir mais nossas necessidades aí. Ainda bem que a gente tava aqui, né? E o rapaz conseguiu ajudar nós ali também. Pegamos aqui a via de saída da cidade e aqui sai lá na BR, daqui 32 quilômetros, BR-116, pegamos sentido Curitiba daqui a pouquinho. Bora! Bora, gente! Thank you.
aqui, que eu... Nossa, dava pra ir tranquilo, R$5. R$5, então eu achei que não tinha trocado. Ai, gente do céu, já estamos cansados de viajar, meu Deus. Cansada, dormir um pouco. Estamos aí, ó. Estamos na estrada ainda, gente. Aonde que é aqui, amor? Fala pro pessoal. Aqui nós estamos em Campina Grande do Sul. Chegando no Campina Grande do Sul, né? É. Eu não sei, gente. Passando aqui, entrada da Graciosa. Ah, tá. Agora eu sei. Então vai demorar quantas horinhas ainda? Falta mais? Mais uns 40 minutos. Em 40 minutos já estamos chegando lá na cidade. Não. É, né? Lá em Colombo. Logo, logo. Maracanã, na verdade, né? Maracanã. Maracanã. Vai? E eu vou ter que parar pra abastecer de novo, Zacatinha, que o combustível não vai dar pra chegar lá. Capaz. Não vai? Ué, você colocou quanto lá? 120. É um absurdo de caro lá. Vixe. É, lá na barra lá tá uma facada. E eu não sei esse combustível ainda aí, me deixa meio suspeito. É, né? Complicado. Mas é isso aí, gente. Mais um trechinho pra vocês. Simbora! Quem tá gostando de viajar aí com a gente, deixa like, deixa muitos likes, gente. Daqui a pouco eu tô falando igualzinho o Gilson aí, ó. Se inscreva no canal, deixa os likes. Eu não falo mais isso, eu parei de falar. Agora eu tô voltando a falar isso. É, a gente para, né? Pessoal que acha que a gente merece o like aí, já, né? Deixa o like. Deixa o like, né? Agora tem gente que não adianta, se a gente pedir, só vai deixar o like mesmo aqueles que gostam dos vídeos e acham que a gente merece, né? Quem acha que a gente não merece, não vai deixar o like, né? Com certeza. Mas vai deixar a visualização. A gente não pede muito, mas o like é bem importante, ó. O joinha aí é bem importante. É. O joinha e os comentários aí é muito importante, gente. Então é isso aí, gente. Comenta bastante aqui no nosso vídeo, né? E bora viajar para mais vídeos assim, né, gente? Viajando em família, né? O homem só tá trabalhando, menos, né? Imagina, menos, seis. Menos pra ir pra delegacia, né? É, gente. Menos isso, pelo amor de Deus, né, Ju? Arruma outra viagem pra gente que não seja que tem, né, Agatha? Pessoal, já queria também aproveitar e pedir desculpa da aparência da figura aqui, porque eu não tive tempo, gente, nem de ir na cidade cortar o cabelo. Lá que a gente tem que ir lá na cidade cortar o cabelo, na Barra do Turvo. É 20 quilômetros, 22 quilômetros lá da vila, né? E a barba também, eu sempre aproveito quando eu vou cortar o cabelo, passo a barba lá. E eu não tenho costume muito de tratar a barba em casa, né? Então, eu fico assim mesmo. É, gente, ele tem todo o tratamento da barba ali, mas ele esquece, né? E... Não tem costume, né? Não tem costume. Daí, a gente agora amanhã vai ter que cortar a barba, né? Porque hoje, amanhã, e o cabelo, né? E o Edson também tá cabeludo. Cabeludo, né? Falando, também. Nós dois estamos parecendo... Burro abandonado, né? Que burro abandonado que fica cabeludo, né? Ó, não é culpa minha, gente. Não vem falar que é eu, não, mas é. Isso daí não, é coisa deles. Falta de tempo, é mesmo, falta de tempo. Na cidade, né? Porque esses tempos aí, esses últimos dias, tava bem corrido pra nós. Eu só vinha na vila e voltava pro sítio. Vinha na vila no outro dia voltando pro sítio. E muito rápido. Então fiquei mais tempo lá no sítio do que tempo pra ir na cidade, né? Devido às vaquinhas que estavam pra parir lá, né? Também. E a gente muito apurado lá também, que estão mexendo com gado lá, né? E deu bastante trabalho lá, bastante lida, né? Então, não tive tempo para ir cortar o cabelo, né? Você viu? Cresceu demais! Faz, acho que... Não, vai lá dar um abração na avó! Olha! Hã? Comentou, Fiquei o vídeo! Ó, já tem um irmão aqui do Gils, que vocês não conhecem, gente! Gente conhecida!
meu lá na Rayuva. Ah. Assim, cara, eu achei um canal lá, um rapaz. Parecido. Assim, alguma coisa assim. Eu falei assim, ah, acho que deve ser meu irmão. Ô, amor, apresenta o Nardi aí. Ai, gente, chega aqui, a casa tá cheia. Ó, meus oicinhos. Oi, Nel. Oi, Nel. Dá oi pra galera aqui. Meu Deus do céu. Tudo bom? Marca! Vai lá! Marca lá, galera! Realmente! Ô Nardo, o Justo tá com a barba bem branca mesmo! Meu Deus! Mas esse aqui é meu irmão mais velho, gente! Mais um irmão aqui! Gente, foi pra abraçar todo mundo, né? Eu quero registrar esse momento, né, gente? Esse aqui é meu irmão mais velho. Ele só não tá com a barba branca porque ele não tem barba. Não, eu posso deixar crescer a barba. Você vai ver que não tem barba branca. Nossa, nem cabelo branco ele tem. Aqui, gente, ó. A esposa do Nardo, Raquel. Dá oi, Raquel. Dá oi aqui. Agora fica assim, ó. Agora os irmãos lá vai ver o celular. Vai, ah, é irmão, meu irmão, Reinaldo mesmo. É, irmão. Já estão voltando, gente. E aí, vó? Nós abraçou, né? Agora é nós duas, né? Ai, ai, ai. Bem, senhora, que almoço é esse às 3 horas da tarde? Poxa vida! Ah. Não encontraram ele na estrada? Pois é! Eu falei. Encontrou. Cerca na estrada porque o almoço tá saindo. Falei, tá certo, peraí. Almoço tá saindo. Certo, perdi o almoço, gente, do céu. Aí eu falei que eu falei pra eles esperar, né? Eu cercar. Não cercaram, passou ali. É, mas tem, né? O café. Isso. Olha, como é que essa criança aqui é linda e não pinta a unha? Agatha. Cara da Agatha. E agora? Olha a cara dela. Ó, avó, ela pintou também os olhos. Agatha, por que você fez isso, Agatha? Olha teus olhos! Por que você não foi no meio da roça sem encher de carvão? Você fica mais bonita sem carvão. Não, e ela falou assim, mãe, eu acho que a avó vai brigar comigo por causa dessa unha. E é passar batom. O que está dedurando a sua irmã? O que é esse? Vai bater em mim. Vou deixar ela de castigo hoje. Você não tem vergonha, não? Agatha, Clarice, vou botar de castigo. Você, sabe que você pintar as unhas, fica de castigo. Você não vai pintar as unhas? Não. Mas eu vi um dia você pintando as unhas. Eu sou uma criança. Eu sou uma criança. Ô, Agatha, você contou pra ela? Que ela veio correndo contar pra sua avó? Ah, não. Ela falou, avó, avó, olha aqui. Daí ela falou, ela voltou aqui e devia falar de novo. Ai, cê é. Ai, Jesus, ai, essa Clarice. Tá com os olhos dela. Tá com os olhos. Tá com os olhos. Tá com o olho dela. Venha, andadinho, vem. 1, 2, 3. Olha só, gente,
olha que aprontaram a surpresa pra Clarice, gente. Olha só que lindo esse bolo, gente. Esse é o cabelo lá na nossa casa. Olha que coisa mais linda. Só pra agradecer a você, isso. Aí, ó, o vovô aqui. O vovô veio lá, tá onde, amor? Quitandinha. Quitandinha? O primo aí deu um presente pra você. Quis fazer surpresa pra Clarice um bolinho. Né, amor? Um pouquinho só da família. Uma parte assim. Ah, que alto que você é, amor. Ah, peraí. Vamos lá. Vai cortar aqui, ó. Vai lá, Clarice. Vai, Clarice. Pra quem que você vai dar o primeiro pedaço de bolo, Clarice? É pra mim. Pra mim. Aê! Aê. Deixa eu colocar aqui. Tá feliz, filha? Aí, você não queria um bolo redondo de rosa? Aí, amor! E Deus preparou o bolinho. Pra quem vai o primeiro pedaço? Agora você se colhendo, né, Clarice? A tia Lica. Mostra aí, pelo amor de Deus. Já mostrei. Quer ver a foto? Quer ver a foto, por acaso? Você é antes de cortar o bolo? Eu tô gravando, mas vamos tirar foto. Não sei se sabe. Não sei. Gente, vamos tirar umas fotos aqui e depois a gente volta aí e terminar o vídeo.